um ano de pós-TV DHNET. Não é de hoje. Gravações, filmagens de momentos históricos do Rio Grande do Norte têm seu início em 1988, com o Centro de Direitos Humanos. E a DHNET surgiu para dar a versão destes documentos históricos online. Neste tema da área de humanas, a DHNET é pioneira em comunicação em meios digitais e já postava seus vídeos na internet no final da década de 90. Os poucos que tinham acesso a computadores multimídia podiam assistir a reportagens, entrevistas, depoimentos e documentários, muitos deles exclusivos. A Pós-TV DHNET é o novo projeto da DHNET, que atualiza-se aos cenários digitais da atualidade, em vídeos sob demanda e transmissões ao vivo. Em apenas um ano de atividades neste formato, foram superados muitos obstáculos, entre eles a audiência de 4 mil horas e todos os requisitos para que o canal pudesse alcançar sustentabilidade com apoio de seus inscritos e membros. Bem-vindos e bem-vindas à Pós-TV DHNET. Um ano.